Rapaziada, episódios. deixa eu mostrar um negócio aqui pra vocês aqui. Tá vendo isso aqui, cara? Olha aí, filme. Isso aqui é piolho de peixe. Aham, eu pesquisei uma vez, eu vi isso aqui. Sabia disso, Só que não tem nada, não tem problema a gente comer, não tem problema a gente fazer nada, entendeu? Você limpa eles, é normal. Tipo, não é igual aquela lombriga que tem no Brasil. E no Brasil tem a lombriga mesmo, né? Não é igual a lombriga. É um piolinho mesmo que dá devido à água e tal. É normal. Vamos lá. Likezinho.